Andoni Zubizarreta o Víctor Valdés? Zubizarreta. Albert Ferrer o Dani Alves? Daniel. Pep Guardiola o Sergio Busquets? Pep. Ronald Koeman o Gerard Piqué? Koeman. Miguel Ángel Nadal o Javier Mascherano? Nadal. Baquero o Iniesta? Iniesta. Sergi Barjuan o Eric Abidal? Sergi. Stoichkov o David Villa? Stoichkov. Guillermo Amor o Xavi? Xavi. Chiqui Begiristain o Pedro? Chiqui. Romario o Messi? Uf. Ya, Romário. Sim. Sim. Mejor. Sim, até nós jogamos em posições diferentes. Na posição dele, ele com certeza é o melhor. Na minha, eu sou melhor do que ele.